Salve, salve, saudações a toda a militância petista, os campos que estão aqui reunidos. Meu nome é Vilma Reis. É importante dizer da pertinência desse debate. Estou acompanhando aqui desde as 9 da manhã, na resistência mesmo. Ok, 15h55. Quero dizer que para nós é um momento histórico, porque em 471 anos da cidade de Salvador, eu, como pré-candidata a prefeita do PT em Salvador, é a primeira vez que tem uma candidatura de mulher negra de esquerda na cidade de Salvador, e eu acho importante nós destacarmos que. Nesse momento, na proposição que faz esse debate de olhar para os desafios da esquerda brasileira, né, nos 40 anos do nosso partido, eu quero saudar aqui as companheiras, né, a companheira que acabou de falar, a companheira Natália, companheira Irine Lopes, saudações, né? De tantas batalhas na SPM e no Espírito Santo, toda a luta. Saudações aqui a todos os companheiros e companheiras na batalha. Luísa Dulce, fiquei muito feliz com as questões que você trouxe. Companheiro Celso Marcondes, que terminou tratando de um campo aqui do debate que nós trabalhamos com a juventude que a Fundação Perseu Abramo trouxe o debate em maio do ano passado aqui em Salvador, nos seminários nacionais, do esforço que a gente estava fazendo de dialogar com as periferias brasileiras. E a gente traz esse debate seguindo uma linha, companheiros e companheiras, do que a gente levantou. Tanto no Brasil de Fato, em novembro do ano passado, quanto na TVT, nós fomos a São Bernardo gravar aquele programa logo após, durante a realização do Seminário Internacional da Coalizão Negra por Direitos. Queria dizer aqui que toda a nossa militância do movimento, agora é ela, Vilma Reis, está acompanhando esse seminário. Viu, companheiro Walter? Todas as companheiras aqui, Silvia Fernandes, toda a nossa militância está aqui fazendo o acompanhamento desse seminário e para a gente é muito importante. Eu queria também destacar que ontem, na conversa com o companheiro Luiz Alberto, que foi deputado federal do nosso partido e é um militante destacado, fundador do nosso partido, Luiz Alberto chamava atenção para algumas questões que também a gente já estava debatendo lá no canal 247. E é importante a gente retomar esse debate, num país que, sendo o nosso partido o maior partido do país, o maior partido de esquerda da América Latina. Tem alguns compromissos históricos que eu concordo com muitas das posições que as companheiras trouxeram aqui e alguns companheiros. Uma delas é: nós temos uma esquerda na linha de poder extremamente branca. E depois da marcha de mulheres negras em Brasília e depois do assassinato da companheira Marielle Franco, nós estamos propondo um tipo de virada. E nós entendemos que a nova estética política é com as mulheres negras. Somos nós que sustentamos a vida nas periferias desse país. Somos nós que estamos, todas as vezes, companheira Natália, que eu fui nos encontros, nos acampamentos de mulheres, no 8 de março, nós estávamos exatamente levantando essa questão que para a gente fundamental, que é quem está na base construindo toda a sustentação dos movimentos é a população negra. Então, isso para a gente é importante e aqui a gente quer destacar algumas questões que elas nos são muito caras.
Por exemplo, em diálogo com o companheiro Luiz Alberto, quando ele destaca que é muito importante que o PT tome iniciativas no que diz respeito à crise sanitária e nós precisamos orientar nossos governadores, nossas prefeitas, nossas parlamentares para todo essa abrir tudo o que tiver de possível de políticas sociais. Qual é a nossa sensação? A nossa sensação é muitas das periferias, assim, a população, ela, em muitos aspectos, eu vivo em Salvador e nós sabemos qual é a situação em muitos lugares. Os bairros negros, a população abandonada, abandonada. Salvador, nessa política aqui cruel do DEM, tem 41% de cobertura na saúde básica. Né? O que nós temos, o que segura Salvador, é exatamente as políticas estaduais, com as policlínicas e os hospitais regionais. Então, a gente, diante disso, o PT precisa localizar de forma precisa as principais vítimas da crise, que são pessoas empobrecidas e pessoas negras. Né? E a gente ter coragem de enfatizar, Natália, essa questão. Isso para a gente é muito importante. Recuperar urgente o discurso e prática de esquerda para não se confundir com as saídas aparentemente humanitárias da direita. E, por fim, evidenciar o papel das mulheres em todas as instabilidades econômicas, políticas e, portanto, em todas as crises humanitárias. A conta, primeiro. Os companheiros Rui Falcão, tanto o companheiro José Dirceu, pela manhã, levantou essa questão, a companheira Ioli Ilíada levantou esse debate mais cedo de quem iria pagar a conta, também o companheiro, eu anotei aqui todas as 10 falas da manhã, né, até a fala de Patrick. E também o companheiro Bruno, né? Essas pessoas levantaram quem vai pagar a conta? Quem vai pagar a conta, no nosso entendimento, diante da postura da elite colonial brasileira, a conta será transferida para o nosso povo. E é por isso que nós precisamos, como bem disse aí as companheiras, nós precisamos, a companheira Natália puxou essa discussão. É importante, Natália Sena, né? E a companheira Irine, nós temos que nos antecipar. Nós precisamos nos antecipar e nos colocar de que nós não aceitaremos que o povo pague, já que a elite se organizou e entregou quase 1 bilhão, 1,5 trilhão para os banqueiros, para o grande empresariado. E tem toda essa dificuldade de transitar com a questão da renda básica. Aqui em Salvador, nós organizamos um comitê comunitário virtual de monitoramento das ações de contenção do coronavírus. O que que para a gente é tão importante? Por que que a gente destaca essa situação de guerra internacional diante de um cenário em que a Europa está perplexa, porque nunca vivenciou uma situação dessa. Os Estados Unidos está perplexo, mesmo com a postura de interceptar os EPIs em várias partes do mundo, de várias partes do mundo, principalmente os insumos para o Brasil, né, que estão sendo interceptados, é fundamental que nós tenhamos algum destaque. No meio dessa crise, é importante que a gente diga que, covardemente, o governo Bolsonaro está arquitetando ocupar de vez, sem nenhum debate, o território de Alcântara. E, como bem destacou aí a companheira Natália, nossa posição no Congresso precisa ser muito contundente em relação a essa questão de Alcântara. São 30 comunidades dentro de um território quilombola. Que imediatamente sofre o risco de ser dizimado. Então, de forma muito coerente, o companheiro José Dirceu, em diversos debates, fazendo a observação,
ele tem chamado a atenção de que naquilo que eu chamo de a defesa de uma cultura de esquerda. Então, o que que a gente está falando de uma cultura de esquerda? Nós estamos falando que está, como bem disse os companheiros pela manhã, e o companheiro Rui Falcão foi muito pertinente quando colocou essa discussão. Para nós, uma cultura de esquerda é a gente não se pautar somente na disputa eleitoral. É nós efetivamente termos, porque somos um partido programático, a partir do programa que a gente defende, nós colocarmos nesse momento, na linha prioritária, a defesa das comunidades tradicionais, destacadamente as comunidades quilombolas, as comunidades, as populações indígenas, a pesca artesanal, a ameaça concreta que existe no Brasil inteiro. Espírito Santo, a companheira Irine sabe exatamente a ameaça que está colocada desde da questão de Brumadinho até agora, a questão ambiental com o Rio Doce, a situação toda que se desencadeou a partir das barragens em Minas, e é uma situação desenfreada. Então, essa pauta para nós é importante. E por isso que para a gente não é somente a estratégia se vai ter ou se não vai ter eleição. Nós, como um partido programático, precisamos ter uma posição que é da gente se colocar, da gente levantar e a gente defender que tenha uma mídia de esquerda, que tenha uma comunicação livre, que nós temos condições de fazer um embate político com os grupos que se colocam como donos do Brasil. E nessa questão da base de Alcântara, né, outros partidos políticos do campo da esquerda tiveram uma ação política contundente, e nós precisamos ter uma ação muito séria sobre isso, porque da mesma forma como está colocado em relação a Alcântara e o território de Alcântara, isso se espalha também para a Bahia, isso se espalha para o Espírito Santo, para toda a Amazônia, né? Então, toda essa ameaça no território amazônico, o ataque covarde às comunidades indígenas, como tem se desencadeado com o assassinato das lideranças guajajaras, nós precisamos ter posição sobre isso. Em relação a. E eu acho que, nesse sentido, o coronavírus, ele expõe as mazelas do capitalismo, como diz a companheira Maria José Pacheco, do Conselho Pastoral de Pescadores, e expõe de uma forma em que as elites brasileiras, né, covardemente atualizadoras das regras coloniais, ela não compreende como, por exemplo, quando a gente diz: olha, nós vamos nos pautar por aqui, porque o compromisso histórico desse nosso partido, que completou 40 anos, um partido parido das lutas sindicais, parido das SEBs, um partido que nasceu das lutas mais, né, ali no contexto em que eles jamais acreditavam na possibilidade da gente parir um partido para ser instrumento de luta da classe trabalhadora, é fundamental que a gente consiga destacar as mazelas do capitalismo e dizer que ele deixa explícito o desmonte das políticas públicas, a desumanização deste estágio do capitalismo, onde os trabalhadores devem ser sacrificados e onde grande parte da população nem mais são os oprimidos e sequer os excluídos. O que nós temos é uma política de eliminação. Essa foi uma das questões que eu discuti com a companheira, que é do nosso movimento, agora é ela, Vilma Reis, que é essa nossa batalha política. E eu quero destacar essa situação de quando a gente fala de um outro grande debate da crise das esquerdas e a crise mesmo no campo do nosso próprio partido, do Partido dos Trabalhadores, que é essa crise de representação. Olha, nós temos um partido que, na linha de poder, todos os que ocupam lugares de poder, homem branco mais velho.
A gente precisa ter coragem de fazer esse debate, tá? E o que que nós temos em 28 anos, de 1992, companheiro Breno Altman, de 1992, nós tivemos pela primeira vez uma mulher negra com possibilidade de ser eleita numa capital brasileira, que foi a companheira Benedita da Silva. Depois, a Rede Globo e todos os aparatos da elite econômica, com os arrastões, impediu que Benedita fosse prefeita da cidade do Rio de Janeiro. E só 28 anos depois, com nossa proposição na Bahia, a gente tem pela segunda vez em 28 anos a possibilidade de uma mulher negra ser eleita e ganhar a eleição e impor a maior derrota que a direita tradicional terá no nosso país, que nós vamos derrotar o DEM em Salvador, onde está o presidente do DEM no Brasil, que é o Antônio Carlos Magalhães Neto. A gente não está falando de pouca coisa, né? E essa, a gente está tratando de questões, e por isso não pode ter miopia política racial no nosso partido, né? Então, a gente está tratando, Luísa, de um debate que nos custa muito caro. Você trouxe várias lutas que são muitas vezes invisibilizadas, no contexto do nosso próprio partido, e a gente está falando aqui, poxa, como pode? Em 28 anos, levou 28 anos para pela segunda vez ter uma mulher negra candidata em uma capital, e que é o maior estado dirigido pelo nosso partido, que é a Bahia. Então, quando os companheiros trouxeram de manhã a renovação a importância da renovação das lideranças políticas, é importante dizer que sem nós compreendermos qual é o sentido de do nosso partido, no nosso próprio partido, os homens brancos poder ter 5, 6, 7 mandatos, e enjoar de ser parlamentar e ser indicado para os tribunais de contas, dentro dessa mesma linha de poder. Então, é isso, para nós a renovação passa por perguntar, fazer essas perguntas. A companheira Irine diz que nós temos muito mais perguntas. Nós temos essas perguntas, e que para nós elas são muito caras. E para a gente concluir, eu levanto essas questões dos sacrificados, né? Os renegados da terra, como Oi, dizia Maria Laura. Fanon. Então, eu conversando também com a companheira Suzete Lima, e com todos os companheiros e companheiras que estão no próprio núcleo do PT em Paris, né? Assim como a companheira Márcia Tiburi, como o companheiro Gessé e tantas outras pessoas. Mas hoje pela manhã, conversando com a companheira Suzete e outras companheiras que fazem parte do núcleo do PT e que estão construindo caminhos para apoiar esse movimento que a gente começou em Salvador, é da rua para dentro do nosso partido. É importante dizer, eu sou uma mulher filiada ao PT desde julho de 2007, né? E venho do movimento estudantil, e venho de algumas lutas como defensora de direitos humanos e como uma mulher militante do movimento de mulheres negras. Eu fiquei muito atenta às discussões que nós fizemos ao longo desse dia. E eu acho importante, como eu fiz a discussão na formação nacional da Fundação Perseu Abramo, eu gostaria aqui de retomar algumas questões, como nós termos mais atenção na luta política para as questões que a Secretaria Nacional de Mulheres do PT, sob a liderança da companheira Anne Caroline, está destacando no Brasil, que é o projeto Elas por Elas, a importância da gente fortalecer as candidaturas de mulheres no nosso partido, em todo o país. Não a gente, não, eu cumpri o que tem que cumprir, eu tratei do fundo eleitoral como tem que tratar, então acabou aqui, a discussão é até a página 3. Para nós não é até a página 3.
A gente que constrói aqui em Salvador e em todo o Nordeste brasileiro, o Fórum Marielles e tantas outras frentes e tentando inovar politicamente e colocando o nosso partido no centro desse debate, porque somos nós. O encontro que, depois que a gente lançou uma pré-candidatura de uma mulher negra, exatamente para um cargo executivo numa capital do tamanho de Salvador, basta dizer que no contexto do Fórum de Mulheres Negras do Nordeste, outras 92 mulheres se lançaram também. Então, as nossas candidaturas e pré-candidaturas são desobediências ao patriarcado, né? E essas são lições que, para um partido como o nosso, um partido programático e que defende a paridade de gênero, essas são questões para a gente cuidar muito bem. Mas, para além das agendas eleitorais, porque para a gente estar na eleição é só uma etapa, a gente precisa, no enfrentamento ao governo Bolsonaro, ao genocida governo Bolsonaro, na nossa defesa do SUS, na nossa defesa que precisa ser intransigente em defesa do SUS, é importante que a gente bote em pauta a defesa da juventude negra, que morre de forma covarde no país, né? Quando nós terminarmos esse dia de seminário de 40 anos do nosso partido, 63 jovens negros já terão sido abatidos no país. Essa agenda nos interessa, porque não nos interessa uma esquerda punitivista. Né? Para mim, que fui ouvidora geral da Defensoria Pública do Estado da Bahia, eleita pela sociedade civil e presidente do Conselho Nacional de Ouvidorias Externas no país, não nos interessa uma esquerda punitivista. Nós queremos uma esquerda abolicionista penal. Nós queremos. Esses são desafios para toda a esquerda, mas particularmente para o nosso partido, que dirigiu, tanto com o presidente Lula quanto com a presidenta Dilma, e o nosso país. Então, tratar da vida e da juventude viva, para nós, é um compromisso que não pode ser largado. E eu aproveito para dizer ao companheiro Rui Falcão, que quando ele destacou a questão do manifesto de fundação do PT, fica aqui já o nosso compromisso, companheiro Rui, de nós fazermos uma formação em Salvador, e nesse momento a gente, através desse instrumento também, que é o Zoom, nós vamos chamar alguns quadros do nosso partido e envolver a juventude para nós trabalharmos formação do nosso manifesto, porque nós acreditamos que é preciso ter cultura para bater na estrutura, né? Sem nós termos esses caminhos, não é possível. A crítica que o companheiro José Disseu trouxe hoje em relação a algumas outras organizações partidárias, eu achei bem importante também. E quero ainda destacar que esse pensar, né, que a gente tá fazendo um esforço tão grande, não pode estar fora do nosso horizonte de luta, companheira Irine, o enfrentamento ao feminicídio. Não pode estar fora do nosso horizonte de luta o enfrentar o feminicídio de forma dentro do nosso partido, como uma bandeira de programa que a gente leva para a rua e que a gente mobiliza a nossa população desde lá do bairro até a gente chegar aos centros das cidades, é fundamental. As lideranças políticas que têm se levantado e se construído como vozes nacional nesse momento no Brasil, elas não deixam para trás aquilo que a companheira Renata Souza, do Rio de Janeiro, ao tratar do assassinato brutal e covarde de Marielle Franco, chama de feminicídio político. E a gente falar do feminicídio que corre todos os dias. O feminicídio político, que é a tentativa covarde de silenciar todas as mulheres
e em particular as mulheres negras, no interior do nosso partido e dos outros partidos no campo da esquerda. O outro exercício é nós enfrentarmos a questão do feminicídio nesse tempo, inclusive de pandemia, em que as mulheres que já carregam, nós que já carregamos grande peso nas costas, na sociedade, agora nesse momento, nós ainda temos que carregar e ficar dentro da casa e administrar todos os conflitos e enfrentar a violência doméstica. E para concluir, eu gostaria que nós pensássemos também num debate muito direto sobre a direção do partido e nas direções, nos espaços do nosso partido. Aí é um desafio também. Quem tem direito ao trabalho é nas instâncias do nosso partido? Como é a composição da própria Fundação Perseu Abramo? A gente sabe que é pela primeira vez que nós estamos tendo um debate mais aberto sobre a presença de pessoas negras no próprio conselho da fundação. E pela primeira vez nós precisamos problematizar em todas as instâncias e instituições que estão ligadas ao nosso partido, porque nós somos a população negra. Nós somos 54% do país. E, às vezes, nós olhamos, obviamente, a composição de alguns secretariados nos estados e parece, para mim, que, por exemplo, vivi na Áustria e em Washington, D.C., nos Estados Unidos, eu olho algumas composições, tem menos diversidade do que nesses outros lugares. Lá eu estava no ambiente da OPAS, no ambiente da Universidade de Howard, em Silver Springer, ou em Washington, D.C. E aqui eu fico realmente perplexa de ver a situação. E essa tem que ser uma pergunta para todos os quadros e instâncias do nosso partido. Onde é que está a diversidade? E a gente não está falando de diversidade só para botar a palavra no rodapé. A gente está falando de incidência política com pessoas. Quando a gente tem mulheres, como hoje a gente já tem um estranhamento de chegar num ambiente e só ter homens, né? E em geral homens brancos, a gente precisa ter esse estranhamento, né? Isso é uma questão que está posta para os quadros que estavam na Constituinte de 1946. É? A gente está falando, eu estou vendo aí o companheiro Ricardo ao fundo com a foto de Carlos Marighella. Ele, né, Ricardo, compôs a Constituinte de 46. E nós temos na linha de poder do nosso partido um silêncio sobre essa questão, e eu estou trazendo esse debate porque acho que é importante. Em relação às igrejas neopentecostais, tanto o companheiro José Disseu, quanto o companheiro Rui Falcão, outros e outros, trouxeram esse debate. Acho que é importante. Nós temos feito importantes discussões a partir da Bahia, com lideranças religiosas espalhadas em todo o Brasil, principalmente com o campo das igrejas Eu sou mulher de candomblé, tá? E tenho feito discussões com lideranças políticas que estão num campo neopentecostal que defende direitos humanos. É muito importante nós aprofundarmos o debate aí, e acho fundamental, né? Acho que nós perdemos alguns passos, como bem diz o companheiro José Disseu, quando a gente não investiu nas rádios comunitárias como deveríamos ter investido. Quando a gente não fez, como fez a companheira Cristina Kirchner, a reforma da questão da mídia, né, e que era necessário, e que é preciso a gente ter coragem. Nós que somos, como disse Rui Falcão, internacionalistas, nós que precisamos ter uma postura cada vez mais anticapitalista, de esquerda, nos afirmarmos como feministas e antirracistas. E quem pensa que o PT, como bem disse a companheira mais cedo, está derrotado, está enganado. Aqui na Bahia, em todo o Brasil, a companheira Tainá de Paula
no Rio de Janeiro, nós vamos fazer daqui a pouco uma discussão, às 19 horas, nós estaremos no Instagram fazendo um debate. O companheiro, e tantos outros, mas o companheiro Luiz Alberto, ao defender a PEC das cadeiras negras, que esse é um debate que eu gostaria de convidar todos, todas e todes a olhar para esse projeto que o companheiro Luiz Alberto apresentou e que passou na Comissão de Constituição e Justiça e que depois, com a saída do companheiro do Congresso, penso que precisa ser uma responsabilidade de todos os parlamentares do nosso partido de levarem à frente essa discussão, que é preciso criar regras, formais e institucionais para garantir presença negra no parlamento através da força do nosso partido, que é o maior do país e é o maior de esquerda da América Latina. E, para concluir, gostaria de dizer, o nosso partido cresce. Em toda essa movimentação que a gente tem feito, os movimentos de mulheres, grandes quadros, têm se filiado ao nosso partido. Lideranças da juventude, lideranças LGBTQI+, têm se filiado. Lideranças do movimento da pesca artesanal, movimentos que todos aqueles do compromisso histórico do PT, que vem da área das pastorais, que vem da área do movimento de mulheres negras, nós temos filiado e orientado as pessoas. A gente diz, vai lá no site e se filie, sabe? Porque nós não precisamos ser donas de nenhum e nenhuma dos que se filiam, mas é fundamental, não é mesmo, companheira Ioli, que todo o nosso povo tenha essa aproximação, que é isso que aconteceu, né? Essa aproximação e a possibilidade de alcançar também o partido. O que Mano Brown falou no Ato da Cultura, no ano passado, eles, no ano de 2018, ali já na reta final da eleição, eu acho que coaduna com muitas das falas que foram feitas aqui hoje, e nós batalhamos para que o nosso partido, no ambiente do debate, tenha muitas representações de mulheres negras, porque a nova estética política é com as mulheres negras. Um partido de esquerda com as tarefas políticas que tem o Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras não pode ser um partido que, hegemonicamente, na linha de poder, ele é majoritariamente branco, é de homens brancos mais velhos e que está no extrato da classe média. É impressionante isso. Então, a gente batalha para que haja essa virada política e nós estamos, todo o nosso esforço político tem sido nesse sentido. Obrigada, companheiro Walter Pomar, obrigada a todas as companheiras, companheira Ioli, todos os companheiros e companheiras, companheiro Rui Falcão, companheira Irine Lopes, todos, todas, todos que estão aqui nesse debate, porque esse é o debate de nossas vidas. E que essa direção, e que uma última questão que eu gostaria de levantar aqui, e queria que as pessoas se envolvessem nesse debate nacionalmente, é a questão da militarização na política. Esse não pode ser silenciado. O PT não pode embarcar nessa. O nosso partido não pode embarcar nessa. Eu, como uma mulher negra de esquerda, e que acredito que nossos movimentos, nós empurramos a esquerda para a esquerda quando a gente pode levantar essa questão e dizer, nós não ficaremos em silêncio frente a uma atitude conservadora de militarização da política, especialmente quando ela começa a acontecer dentro do nosso partido. Foi exatamente essa atitude que botou essa situação dos militares em geral, porque o Bolsonaro militarizou a política e os militares dominam hoje o Palácio do Planalto. Eles foram e ameaçaram o companheiro Camilo Santana no Ceará. E nós precisamos ter muito cuidado. Acho que o militar que entra no nosso partido tem que ficar em quarentena política, tem que dar o tempo de amadurecer politicamente, e esse é um debate que nós do movimento, dentro do PT, agora é ela, nós temos levantado com toda a força. O debate que nós levantamos, ele mexeu com o Brasil inteiro. Nosso projeto, ele é nacional,
Porque a gente está dizendo que nós não precisamos entrar nas receitas conservadoras, neoliberais. A gente não pode flertar com um campo que abre mão da política para disputar a política, porque isso aí é coisa do Dória. A gente não pode fazer isso. Nós defendemos uma cultura de esquerda. E numa cultura de esquerda, nas ameaças que nós vivemos, não cabe militarizar e convidar quadros militares que nem passaram por nenhuma experiência do nosso partido para se candidatar. A gente está aqui fazendo debate com muita coragem, com muita veemência e dizendo, como disse Benedita da Silva em 1992, repetindo o poeta, quando derem vez ao morro, toda a cidade vai cantar e viva a estrela do PT que brilha nesse país e que nosso partido continue sendo um partido de esquerda, instrumento de luta à disposição das batalhas que ameaçam a classe trabalhadora brasileira, como diz todos os companheiros da Esquerda Unida, da Articulação de Esquerda, do Campo 2 de Julho, do UDAP e de todos os outros segmentos à esquerda que se levantam por uma posição em que tenham as mulheres negras, as feministas, porque nós somos antirracistas, anticapitalistas, internacionalistas e feministas, graças às deusas.